Queimou, cara? Queimou, cara? Não queima, olha, vamos. Consegui, ó. Vamos, Vai ficar da cor? Tem que dar menos fácil. Não é o mesmo da gente. Vamos. Esse que era o básico, ele quer passar. Isso, é coragem que vale. Aí eu vou ir assim na coisa que tu faz, velho, sabia? Essa, tudo tem brasa, né, velho? Ó, viu? Rodrigo, mostra como que tá os pés aqui. Mostra como que tá os pés. Tá preto de brasa? Não queima nada, mané. Mas queimado não tá. Que linda pela mão. Tinha que o arco principal, Tem que passar. Isso aí, né, gente?